Então, aí muitos vão falar, porque eliminou o pré-condensador. Esse pré-condensador, ele vai lá dentro, na borda da porta ali, entendeu? Geralmente dá muito vazamento ali. Aí pro cliente não perder o equipamento, eu faço isso. Não tem necessidade de compensar. Isso é um evaporador aí com 13 alertas e é um sistema placa-fria.